Nur on dia tel spet do se rar tel jama beri me kam kari et mur rasta gal nur tono. Da ne er te na karat de li to ngal sekitar jeral de tur maran ke tiri di lu kon ma sit sam politika atual me tel al dak et ngrai. Ne han iten fati sekitar jeral de tur mari ke tiri at me bel fahim mos informasi sing important sa palo ne be kon ma sit son be ke la dak ya et ngrai. Dia bem-vindo, ministro. Dia itu sudah tanya kata kita ni sit Timor Leste ni larang tomak situasi politik ni begitu akontese emoh tu tu tanya kata impas ni begitu ko dalam ni kenaruh nune impas ni rasa ke insi mai reforce tang iya orsemen general wisata ni begitu laliu iya parlimen nasional hafoi dana situasi komersa sai makazu ituan unsa subsekretar jeral ni ponto di vista kon situasaun dende maka kontese daku itinerari lan atunune estado republika demokratik Timor Leste dende por fo atensaun di ba ia desenvolvimento nasional bo se problema mak impasse saida bagi kita tem que halo atu rompe o impasse atu sai o impasse. Política sempre que a lidera tem que até né momento aí deve impasse nem mais tá mais saída impasse nem mais tá para frente lima na 2017 Pierre Manau Mihis lá muito lá queira e a tua rua halo aliança para formar governo e a Marcelo que eu ao de aquelas o senhor tem o presidente já que era o senhor Ana Guzmão o silvio começa dar minas mina né nessa para aturrebenta o situação e sair de macro tempo na baixa na hakara senhor na hakara a tu sede de banco oco tem que respeitar na fati sistema de sistema que nem monta e sistema que nem monta minha cara que não é o sistema mas tem que respeitar mas bem nem é mas se ele benitar o sistema né lá é bom começa o se planejamento investimento estratégico ba finanças ba petróleo ba solidariedade social ba educação né lá é bom nesse grado tapa né sistema ida que nem monta a tu servir nem me ida cá nem a cara aqui ida cá nem vontade ida cá mas lá bem bom e tá a aula aceitada né também a aula noi chanana lá monta sistema nem monta anti sistema aí lá porque sistema né a tu mete em estado se ita se ita hari buat ida que lá os a tu mete em estado mas por de a tu mete em poder é mais ida dia nem lá o sistema, nem a realidade. Agora que a lori está do bom hoje, sistema para também ter estado de direito democrático, sistema para tu servir povo, sistema para tu a lo economia ne buras e a sair povo esquia. Nem lá ia, ainda nem lá ia, fretlim maná, fretlim baúco, fretlim e há nenhum programa assim. Senana lah saya tidak ni, entah. Tenta halo aliansi ini kerana ulu kau bolu keres aliansi kontra natura. Tambah saya ini ada aliansi kontra natura, kerana harus kunjese leader sila silu beliau general Taubat terus kata hotel ni kata ni mehe bapu wira ni, oh silu. Bela nilai ia lah sila ia program ia strukturado. Bela ni sirau ke iha experiensi iha di governasau, mas ni ni mehi seluk. Ni emang hau dia ni aliansa kontra natura. I hau dia orang kata aliansa kontra natura sila sila meeting. Tambah ni emang ke governo AMP, kondu, depois do eleição 2018, eleição antecipada. Hari, sila hari sila ni governo, kusi AMP aliansa de mudança para progresso. E depois se bubertia a AMP Rassi, que aliás de mudança para o progresso, para fazer falar a bancada toda. A Odeia Rassi, que até que fratelha lá, que preocupa, porque se irá.
E tempo para. Então, aliança desse lamento, nem o que acontece. Nem o que acontece, e em janeiro tira ida nele, né? Quando o orçamento mono, o orçamento lá liu, a tudo uma moça na cata, se a nana a cara, bote selo que dá. E lá com isso ainda, porque de ter moço, né? A coisa do salmão tira aqui na rua, de ralo baixa para Tauro Materrua, de ter governo lá funciona. E depois de ter moço, Tauro atu sob o sistema. Então, se não com a rua, está sob uma tira. Mas de acusa ano, tem um tal carro atu sob o sistema. Barrao, tempo na barra, onde a noite, Rússia que se tira dono. Cretilinho, ali que envolve. Mas vê, até que colher o emo barbara, até que a situação povo de depois mais tão Covid, crise Covid, né? Vírus, né? A hora dessa vida tem que preocupar o povo de situação. Sim, sim. Tem que preocupar o povo de vida. Se a aula preocupa, a aula os líderes. Então, pronto. E depois, se tem o presidente da República toma a iniciativa. Convoca a liderança, se não outro, para a tubuca solução ainda. Para sair o simpasse. A minha rotuba, xanana maclava. Significa saída. Xanana nem é o objetivo. A tundo nem governo, que nem era assim bancari. E a tarifa de governo ainda que perderam de minorias. De minorias. E também dané. E desse dia de o governo ainda sempre tem a cara isola. Isola na face de Fretilin. Isola nós PLP. E então, sim, saída o que acontece. Fretilin convoca a Conferência Nacional. A Conferência Nacional foi uma competência toma o mais rápido para tu. Há uma negociação com a solução e há o cara para a competência da lei, há o turno, negociação, busca a solução e há no encargo há o nono governo. Se há o nono governo, né, processo foi um idona. Processo foi um idona que bela turno foi dado uma xanana a tu continua com a aliança com o Partido Kirchner. Também dia apresenta a minha coligação e depois saída o que acontece. Saída a tocar o governo fogo significa que o primeiro-ministro tem que resignar, o presidente tem que aceitar e o presidente tem que convidar a frente ali para a tua forma de governo. Bom, nem processo fogo ainda não. Né? E nem está legítima a saída, legítima golpe. E é o que a saída de Macau Lacoi continua e tem vida a cultura política, nem com golpes. Legitimar golpes. Golpes, estava o parlamento ao controle, ao cria crise. Ou golpes, estava ao cargo, ao aliança, o presidente tem que for posse mais rápido. Quer dizer, diga tu o primeiro-ministro que nem uma carreira, nem uma tal nova, para nem depois candidata nem ambas primeiro-ministro. Se nem lá os golpes, nem saída. Nem golpe, claro, golpe de palaciano. Antes de nem deixar nem a raça, mas claro, declaração de solução e de que justa e democrática, mas eleição antecipada. Então, e presidente da República? Que mais candidato a vice-presidente da Frente Unida. Se conhecido em história, que está presidente das eleições antecipadas, é das crises. E ainda nem mostra a nossa líder, ao cara que evita. Ao cara que evita, ainda nem. E então, vir, reta o mandato, né? Semana ainda ali o mandato reta as Conferências Nacional, ao russo que. Define que era a plataforma de entendimento ao PLP, assina tudo. Plataforma nem se colhia na fato o nono governo. Portanto, isso quando há política, e a tática e a estratégia. Então,
colhia da fati no governo, enquanto se ia para Boca d'Ala para dar uma negociação para manter o oitavo governo. Então, colhia de manter o oitavo governo. Onde o adversário tinha até não, onde o objetivo foi saída. Sim, Sr. Secretário-Geral, momento que está presente foi a opção rua, o exercício de partidos políticos. Mas, enquanto momento não vai, o bloco, a rede, o grupo ida, ou continua na fatia do governo. Onde está, Sr. Secretário-Geral, a minha contribuição? Bom, primeiro, porque quando o presidente convoca a reunião, entende? O senhor Xanana Guzmão, que devia para a reunião, lá vai. E depois, de repente, Nia Rássica, a Halaia Rabuto falou para o Partido Circelo para formar o governo. Nem a ideia de a eleição antecipada, nem de abandonar. Nem o objetivo de formar o governo. E o governo ainda se ladura na fati, para o mono fila fala, e passa se colher. A oposição se era Routo Rabuto contra a Fretilin, se você lá aguenta, não? Agora, frente ali, o PLP, a oposição, há muito, não significa que o impasse continua. E há logo, há o cara que foi contribuição para que saia esse impasse. E também é que via, para a plataforma, comunicar a plataforma inteiramente com o Lia no governo, não é tática ainda. Para ele, e é tempo para tu amores fila fali. A ideia é que o dia que liu mantém o oitavo governo. Sim, mantém o seu secretário-geral. Mas bem, o público até de Hancata, estamos sabendo que eles, governação, nono governo, lá acontece. Para o nono governo, Fretilin tem que, o presidente tem que convidar Fretilin. Se o presidente convida Fretilin, o presidente não sabe lá aceita a proposta de selo. Já não é nenhum. E a razão de Romão, mas o presidente lá aceita bolsir? Não, só dentro da crise Covid, Gustavo Amor, e mantém o oitavo governo se continua. Então lá, e consegue dunir o oitavo governo, Lourdes Tancunto, mais oitavo governo, significa, pronto, frente ali embaixo da barra, estamos o oitavo governo, lá lidera. O oitavo governo, os Fretilini governo, Fretilini estava para tu viabiliza. Viabiliza não significa saída, nem mas que importante ter te dizer. Vale de, um dela sai aí toca, agora vai toca. How de handle? Um, primeiro ministro está no outro lugar, deixa a careta, o roda tolo, lava a tua boca, lá consegue. Estamos a roda tolo, deixa a careta lá lá. Se aí toca a cara e cai a careta de tal, e a oficina foi que toca direito, né? Nem motor para trazer o serviço, mas de lá não faz. Ela sai toca. Toca sai de motor para o serviço, para trabalhar, mas de lá não faz. Então, ela sai toca, né? Significa roda ainda que falta, nem mas que o Fretilin tama, para a tu lure careta, né? A tu lá uma oi. Lá sai toca. Se aí te uma cara, de uma né, não, mire herdet, Alicia, e aí toca né uma, a nessa né toca né tem né. Agora né lá né a nessa ring da voz que tama e tal uma né ali, não. Para nível dura todo tempo naro. Tanto lá os aí toca um calo, ba quinto sexto governo né aí toca. Não é uma clara. Isso significa que viabiliza dentro do Parlamento. E, Sr. Secretário-Geral, a situação é, mesmo que a gente tenha sai grupo que viabiliza o governo, né? Mas a situação é, Sr. Secretário-Geral, a ponto de vista, estamos em uma idade para sair sobre a situação. Não, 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 não. Fretilin, banamos lá o cu, tava hal negociação. Fretilin, lá como lá o cu, tava hal flexível. E tinha racismo que acusa de. Agora, consegue uma tama e o governo. Mas se ele vê o lugar acusa, nem como se ele a tama.
Iramos lá contente na fati. É uma clara, quer dizer, isso quando deixa fretilinho, fretilinho é organização. Nós isso, irida, irá cara. É organização. Então o fretilinho está, tá, mas e está a reconstruir agora o fretilinho, o governo, né? Membro para que lembra o fretilinho. Ocupa o ministério ainda que importante, importante temos de lembra o fretilinho. A Rússia, vice-primeiro-ministro, ministro do plano e ordenamento. É bom para o cidadão que tem nós, amplitude, amplo plano e ordenamento, nem se torna bem, nem o governo toma. Se você deixa colher para infraestruturas. Infraestruturas, isso é lá pela Hanoi, que tem infraestruturas, né? Obras públicas, transportes e comunicações, né? Infraestrutura, educação, mas é infraestrutura. Saúde, mas é infraestrutura. Agricultura, mas é infraestrutura. Só focamos em infraestrutura. Então, quando o Ministério ia plano, ou ordem, ordenamento, saúde a talo de infraestruturas para saúde, tem que estar no plano de lei. Tem que estar. Educação a talo de infraestrutura para educação, tem que estar no plano ou ordem de lei. Lá, ia onde ele ia ter a carga. O look. Ministério do Turismo, Halo Turismo, se focamos Halo Turismo, nem lá ia. Nem tem que corrigir. Nesse setor, setor de infraestruturas, nem governo toma que é infraestrutura. E como colheba plano, colheba ordenamento, significa que setor na verde, a Halo Infraestruturas tem que estar uma linha proposta para plano e ordenamento, e tem que estar mais ordenamento, primeiro. Significa que ordenamento não sei, lá, cidade de Sandilha agora, Darnara, tem que ir a ordem. Ordenamento. Tem que ir a ordem. E te deixa em naquele conselho. E te sorte, porque o convite se adaptava a nós. E é o rei russo de Bavarova para lá ver Tama. Porque se estava a nós, lá tem e te para parar na vela. Distanciamento social, não sabe. É bom, Boris, bemos lá. Deixa de lá que fala escola. Escola. Haris Fatimus Laia, Vemosmus Laia. Condições rássicas. Laia. Então, ita, a lição ainda é que Covid, mas fano ita, balo me sirau caderto agora, fano ita para ita bel haré. Haro do sama que ita bel prepara ita de povo, né? A tu mores digno, quando tu moras ida mais nessa nessa, sir de uma, bel ia o espaço ita para bel haro distanciamento social, bel haro lockdown. Você não pode ter que arranjar um bom fogo. Isso é novo pensamento. Pensamento é um valor novo, um valor lá novo. Da maneira que cria o plano e ordenamento, não é transversal, é uma visão integrada e transversal. Governação toma e o setor das infraestruturas tem que respeitar. Lá o sentido é alto e na cara. Senhor secretário, malo que tanto continua que está 6 anos de entrevista, né? Daquele outro homem feliz que está. Obrigado, telespectadores, ouvintes serem mesmo que acompanham a entrevista do nosso secretário-geral, Dr. Mario Alcatiri. E no ne, na fato, eu amo e a entrevista ne, e se continua a labor. E, senhor secretário-geral, foi ita, roto, até na cata público agora, se retalho questões boa trua. O louco, ita, foi resolução ida, partido fratilho foi resolução ida. Até lá vê-la sai a tonca vai ir o governo sede. Mas que o senhor secretário-geral frisou no bote balo, mas a minha cara, até a cliente tem informações ainda, né? Hoje não é, lá vê-la sai dúvida, tem público. E estamos a saber que estou agora, e está a foto, e está a rua que ia ver o Viqueque, até que está a ir em ba, a declaração, até lá vê-la sai a tonca.
e não temos mais a conferência nacional, inclusivamente a reunião do Comitê Central Fraternidade e a CEV e a Fulamai Nilar. Mas bem, entretanto, a realidade agora acontece o ensino. Não é que militantes no nosso público tá, barracos questionam de o que te dizem que está que te leva a sair tanto, mas bem na realidade está sai bafo apoio para o governador. O essa dinâmica política não é que moço tem um problema política é tudo dinâmica dinâmica né tem que ter a leitura até ler conjuntura. Primeiro lá o Saitonka, Fretilino em função agora lá o Saitonka. Viabiliza é para sair os impasses e a halo careta de lá. Lá o Saitonka. A halo careta de lá e tem que lá o pir dar a ida que los. Então lá o Saitonka. Aitonka significa de por volta ou o como na fatin, a mim se o orçamento mais é uma prova. Onde a lei se remaja, onde ele discute e toma, onde se aprova, lembra que aí toca. Agora lá, Fretilin é a posição decisiva do governo. Primeiro, o ministro foi confiança, toma para membros do governo, todo, liu membros do governo Fretilin. Então, a cara saída lá. Então, a cara que lidera o governo, então, então está na aliança com o SEMA que está liderando o governo. Lidera nessa ULU, o sexto governo, não é possível liderar. Lá está a Banema, lá os Fretilima que está no governo. Né? Indivíduos. Porque o tamanho do governo e o ministro Inaba, que controla 80% do orçamento e o primeiro-ministro são 20%, então lá vai derrar nem o primeiro-ministro. É o primeiro-ministro falso. Ela não. Nem que ela vem repetir o filho da fase. Nem que aí toca. Foi a imagem ainda que está. Ah, Xanana nem democrata teve, nem que pensa aquilo que era lá. Aquilo que bateu o recuto, vai ver de uma comanda. Tem a turi ou em carcareta, nem era esse condutor táxi dele. Nem era esse condutor táxi, ao batar em táxi, ou nem ao carbava de levar, ou tu ir dar a ida dele. E alô. Sim, Sr. Secretário Zé. Agora, agora e aí entendimento ainda que dia entre Fretili, PLP, ou participação junto nisso. Né? Entendimento ainda que forte teve, estava a tu muda a situação, a tu adia. É para onde é o programa ainda, né? O Fretili vota contra. Sim, vota contra. Xanana ela vota contra, vota a favor, mas nem tu. Então, ainda não vê. Senarte ela vota contra o programa, né? Mas a tu, governo. Então, sema gló, sema sala. O programa não é nessa ponte ida. Se a ponte nem começa, nem o rim começa a ar. Então, tem que estar o rim fome para a ponte nem ela aguenta. Pensamento lógico tem que estar na governação. Programa, né? Belo dia de almoçar, se ita lá ia pensamento lógico. Ita lá até na visão integrada, global. Ita lá até na. A meta em estrutura, e o sistema. Então, o belo programa, né? Aquele que furfura, olha lá o dia. Sim, também é um plano estratégico de desenvolvimento nacional, estava aqui aquele gavetano. E, Anderson, seu secretário-geral, em retética, tem estratégia para a Barra, que às vezes sai a saber obstáculos mais interessantes. E, tu ir, seu secretário-geral, no ponto de vista, e aí, vamos até ter o oitavo no governo, né? 3 meses de Simono. Tu ir, secretário-geral, no ponto de vista. Esse era o mimpe de Ciambolo. É mim, mim. Também, de novo, sempre. É a liga, a labono. E a garantia até 2023? Ao, pelo dia que está, se ela toma de 2023, até onde é que lhe deu a política. Agora, ao de ministro Cira, ao de obrigação,
Atu chama atenção o Brasil. Né? House regularmente a escola atenção. Ministro Circeiro, com autorização do primeiro-ministro Circeiro. Ministro Circeiro, a cara crona do Nihau, a cara crona a minha opinião, ao pronto, a tua opinião, Brasil. Mas tem que mais uma autorização do primeiro-ministro. Secretário-Geral, iremos a questão de um público forte. Iremos a adversário de balão, que é a colher. Quanto a Constituição, ela é boa de verbalização. Como é que o secretário-geral tem um ponto de vista? Sempre que a colher, né? Constituição ou tal, botou todo. E Alcorão, mas lá ia botou todo. E a Bíblia, mas lá ia botou todo. Agora a Constituição ou tal, botou todo. Ou tem que criativo. Constituição não é o que dá para o criativo. Conjuntura política, mas ainda não é. Ou a posição criativa, mas ainda não é. Lá vem, sai nessa cura e cura careta, né? Taca, mata até que para onde? Até que para nós. É. Sim, ainda não é sair nessa questão, voto, cara que... Aí, né, mas ele, né, e tem problema, né, quando antes de formação, de viabilização do oitavo governo, e tem, né, mas o senhor Ruto constitucionalista, o senhor Ruto discute Constituição. Agora, de repente, o senhor vê o constitucionalista bom bota, discute e fala economia. Ai, então nem é uma cena, nem é outro matéria que volta. Sim, ainda não é uma situação real, o que acontece, cara que o secretário-geral, a cliente, então, quando vai ver viabilização, né, também, você parte interna, mas questiona a situação. O que você tem que fazer, também, sabe, que você tem que fazer? Parte interna, sei lá, se ele está para o governo, se ele está para o governo, não. Quando ela está, sala. Quando estava, né? Ui, fura, quando varia, que é clima. Mas pronto, ao bel hatete. Viabilizar, termo português, viabilizar, né? A tua hatia, ari, no hamete. Nem viabilizar. Hatia, para a máquina, né? Atlau. Hari, máquina fogo, que te precisa hari, para tu lá, viu? E remetem para bela para Timor-Leste todo. Nem para viabilizar. Viabilizar nós, ou para turis na vá, ou até que dentro de Manaus, ouça, ou para a segurança barbara, ou a careta, ou coisa, nem nós viabilizar. Só para a turma de estatuto, e o Manaus em dia, nem nós viabilizar. Viabilizar, né? Ato a dia, primeiro. E se não é o nosso programa Fretilínea, não é saída. Ato a dia. Ato a ri. Ato a mete. Ato a bela. Ato a bura. Se não é o nosso Fretilínea, é saída. E depois, isso não é o de clínica coliana. Sim, questão de ser, senhor secretário-geral. Durante, né, ponto de vista amanhã, que mais que o senhor secretário-geral, Latour e o governo, até agora, mas vai sair sempre alvo para ir a balão, né, mas sempre tudo ali foi, insultos. Sim, mas agora não, agora está valorizando para tributar. Mas o senhor secretário-geral, minha ponto de vista. Está se valorizando para tributar, ao qual é o negócio, né? Mas vê a onde é a lavar agora. Há mas vê, há dessa política, há dessa aihu, ele que asa. E então, quando anima e toan dentro, mas ni tá assim, começa a nagdoco. Mas há lá nagdoco. É uma que se rirus, né? Se há o botão tudo, mas há lá nagdoco. Se há o nagdoco, rabo balo mono, nem se contente. Há lá nagdoco. Agora se deixa arrogante. Se você deixa arrogante, se deixa arrogante. Mas não é botina. E pode ser o que você tem que fazer. Quando ai fungida, e fungida que dia que é raçude. Quando o fungo começa a taça, é uma coisa que é fato que tudo. Estava a cara do fungo e a turma para se ir a tal. Se diz lá, e o fungo é uma latuda. Tudo. Estava fogo e não vai para o bar, mas é tudo.
tuda ba. Akara mai husu be hande dari ketuda. Si ide sel ko sekretar jeral. Dalam barat mos pontri vista balang kusi parte internal itu yang kata sekretar jeral dari mos sebe la liga basita sam sirnapi ka tira direktamente baia i ha uras katena kata sekretar jeral la su karakter ide. Mai be se itene hansen an fati unsa situ sam por exemplo, a gente insulta o secretário-geral. Se há uma liga para ir ali, há uma hala política. Não há uma hala de vontade. Não há uma hala de vontade. Se há cara que está nervoso, há uma tanga, há uma. Há uma cara que concentra a minha energia para a hala política. Lá você está tolo malo ou danar. Não é bem de que eu halo aqui. Kalau terhenti tidak lima nulu, maka aku entah buat senyap. Aku harap punya istadu ihat, istadu sistem justice istadu dia mesti ihat. Leis itu dia mesti ihat. Foi hosek, hosek aprov perunanimidadi, le anti korupsau. Foi precisa, precisa oitavo governo reviabilização fretilinha para lei na sai. Ulung dia tamat dari gaveta luka sai. Ne, siapa yang kritik awak ni hati anda halus tak? Sekolah saya, sekolah saya tak. Kita malu tahu kos, biar kritik itu liu perunanimidad itu tambah pronto. Hati anda, senanam hati anda hal politik ini dalam bela forward ini parti itu, dah apa vota abstensi, apa vota kontra, apa leida anti korupsi, kalau ada ni akuzan ni apa? Então mas unanimidade nele, né? Lá os brincadeiras, sim. É, lá os brincadeiras. Sim. Da primeira, segunda vez praticamente que ele ida, liu unanimidade. Lá os lei do orçamento, lei se estruturante. Ida mais fundo petrolífero quando quita queria, o primeiro governo. Ida mais agora e o oitavo governo viabilizar pela frente. Nem estruturante, nem custo para itania ser para crítica, nem significa saída. Precisa Fretilin e o primeiro-ministro para falar, né? Não precisa. Nem uma viabilização. Quando viabiliza o oitavo governo, nem governo, nem lá os de governo, ministro ser secretário de Estado. Governo não é governação, é a governação, toma, mas tem que viabilizar. E se mais estão leis balas? Se mais estão. E de ser secretário-geral, quando a lei não vê que você que reta a aprovação na unanimidade e reparamento nacional, o ponto de vista do secretário-geral não é muito que o governo vê que está viabiliza, a tu hakat baon, pode haver situações mal administrações, botar nem bem que acusações. Começa, Ana, começa. Liliu e a área de infraestruturas, nem o petróleo, minerais. É começar. São, mas finanças nos tem que adiar. Finanças tem que adiar. Governo toma. Educação, olha lá. O primeiro governo, ouça lá, ia. Ouça lá, também o Plano Nacional de Desenvolvimento, de educação primeira prioridade, é uma prioridade primeira. Então, respeita o Plano Idané, busca apoio internacional, tipo, Trasfan, o Banco Mundial, os Fatih Barbara, e reabilita a escola Ato Sualo, primeiro governo. Atu sualu Timor Leste toma. Hari tang sekolah fon atus ida lima nulu. Eh maka gua sekolah basic sih sekolah basic saja. So agora lah hari politisau. Hopa kota referendum mai to agora ne sekolah darurat de precario. Balu atu bonona puka halah piku. Piku musar dorokotor. Dia parat darurat de tidak lima.
a cota referendo começa em 2007, e isso torna 2020, tira 5 milhões na vez. Ouça barra, gasta. E a tira 5 ícos, né? Falo, né? O ícos, né? Só ralo de infraestrutura, bobo, de estrada lá. E o ícos, né? A escola foi um barra que o que tinha morrido. Tira 5 be o ícos. E para o bar, a ponte fura, a estrada, a noite é uma quinta nele. Escola fonde, e o ecuse e hari, para que o que temos lá de toma. Aí, tá, nem significa saída. E tem uma cera, estou agora confuso com o currículo. Ora muda para a língua materna, ora a língua paterna, ora a língua latina, saída lá. Confusão em educação. Tem que haver. Assessores estão na cono. Ao carare, ao se bela que ao se justo para o primeiro-ministro, para assessores se haver barbara que se está a ulu, né? Ao tarare se me parecer, você não chefe, se já quer que vou trocar. Para assessores batur de cadeira. Para a Itania se haver, está. E tinha sido tipo um ano, para estar mais nos assessores, né? Sim, senhor. Muito bem. Primeiro 100 dias, ao carregar esse de parecer, você não sabe. Nem que serviço busca qualidade. Não se diz mais busca o saber. Se o único que vi, toma ainda nem, ou ralo ainda nem, está ralo dia clima. Lá se a cara que ainda não vai, também ainda não vai, né? Se for para o vantagem dele. Assessores, senhor. 100 dias, primeiro 100 dias, roto, ao se carregar aí, se ele ir a me parecer, para ser meu chefe. Lá, os baturros, para o Lourdes Surtajo, para entregar na vá, entregar ainda nem aos assessores. Ainda nem aos assessores. Da maneira, ao lá vai russo para ser selo, ao ser russo primeiro-ministro, se bela quer, como é ao. Assessores ser nem parecer para o estudo. Alguns precisam aprender tarde. Que é que ao parecer fura cari? Alguns precisam estar aprendendo tarde. Dia que telespectadores rádio do Zuma Berni Beca na Fátima com a minha programa ainda nem. Na verdade, vocês vão assistir o outro dia a televisão de hoje, mas vem na Fátima com a minha programa de hoje. Obrigado para os ouvintes e telespectadores que acompanham a entrevista exclusiva, né? Com o secretário-geral Dr. Maria Alcatiri e o momento em Edão. E não é que está sendo a minha televisão de hoje e está na fase do programa dele. Sr. Secretário-geral, eu quero que pontos importantes para o seu secretário-geral mencionar, mas a tua cliente está lendo então. Razão é saída, mas oitavo, o governo na FATI existe ou não continua na FATI? Razão boa, política. Primeiro, a tapar para crise que é impasse político. A tapar para impasse político, lá vela, o loque da lamba, a cultura política deve sala, né? Cultura política, a que a aula gosta de atum, a aula gosta de atum, a aula gosta de atum. Não tem que acabar. Então, se é que se não tem a carga de tudo, está uma terror. Nem o primeiro-ministro. Então, se a tua para a política ir de sobo, né? Para a rua política ir de harí, né? Tem que defender a continuação. Continuação, não é razão ainda. Razão selo. Se a cara que tu raro não no governo, declive também a eleição antecipada. A receita é uma comandante, raro não no governo.
Mas de lá dia que falei. Também depois, presidente Luolo, a minha camarada, eu estou atento. Se conhecido o mundo, era ser presidente das eleições antecipadas. E nem tem que parar com ele. Eleição antecipada da ida e de mandato ida, torna. E tem aí a possibilidade de estar para e estar para. É a razão principal, a razão tolo. Estamos a fiar que está feito ali em Tama, tu viabiliza, viabiliza tudo. Lá precisa para ele sair sai primeiro ministro. Estamos a conhecer o general Tama da rua, a técnica está nem raça, é a medida que mais os povos, e nem a dome o povo, né? E nem a cara, saída de uma cara, que é resultado para o benefício do povo. A cara é dele, aí pode ser. Diego, se escreve. Importante teve ser quando vai pontos importantes também que eu fui ao Adocata. Será que vai hoje, depois de Fretlin vai viabilizar o oitavo governo a desenvolver no Hameti, na força na fatia governo de Né? Bem que tu ir ser secretário-geral de Ancata, se é possível, vai em 2023. Agora, a estratégia saída está, mas aí está tu ajuda. Para o oitavo governo, a tabela Hameti na Fatim, instituições do Tuna, a secretária-geral até de Catabela. Bom, se a Sambara que rola aquela colher ainda. Porque tem que ralo, e está ralo, mas o resultado é uma colher. Importante é ter teve, mas que a plataforma, né, a tu mete em Babebei. Para a plataforma, a tua plataforma não é a tua meta em Babebe, a plataforma de entendimento do Partido Tolo, né? Precisa de contato permanente entre os líderes e a paz de bom. E para, porque ainda não tinha ideias da governação. O Cune saída logo. Balo, a nós, o Cune, oportunidade ida para a tu sair rico. Bele, balo Hanoi Hansane. Balo Hanoi Ukune para ter que ir a política, ir a programa, ir para a tu Luri Raine Baoi. Los. Balo Hanoi Ukune para a tu objetivo halo CV. Para ser CV, né? Aba Bairro, belo reto serviço de Fati Barbara. Você não é outro, mas ainda tem que durar muito, discute. E tem outro, e a Kakuta. E tá hot hot para uma tal Kakuta para a Hanoi. Então, e tá colhia o mamalo, realmente em confiança o mamalo, para a tu, e tá hot hot para a Hanoi Hanessa. A tu ralo gestão, administração, mas pensamento comum. Né, mas que é importante. Bela, e diferença sempre ia. Diferença sempre ia. Mas aí saída, mas que. Estruturante, sair da magata, realmente em estado de direito democrático, sair da magata, isso tem que ser realmente. Não é de. E ainda nem o primeiro-ministro Rácio, o Sumaihau, para a tua halo gestão mais ainda. Vai realmente entendimento. Hau pronto, o tal, o bel halo. Agora, pode ser, se ele precisa de uma opinião, uso, ao fogo. E o secretário-geral não faz pronto, disponível a qualquer momento, o Anjira Governo e o Itabodinho apoio? Quase semana a semana, o primeiro-ministro vai visitar a Oisneia para colher então, durante horas de vida, horas de rua. Bom, nem morimos mais ou não, dali da Oisneia, da rua, não. Colher da Oisneia. Há de haula para Bucaim. Haula para Bucaim, sei lá, de haula para tu obriga fã. Imprecisa, ao telefone mais ao, vai visita te colhe. Diego, senhor secretário, cara que a recomendação em ser uma boa, eu li para militantes fraternia, e ver que saiam se ver parte ainda que preocupa para a situação, né? Militantes, ao Beldeha, e tal, tu e ela dá lá ainda que nós temos para fraternia, a fila para o Pumho, vitória e a eleitoral, 2023. La liga ânsia demais, o todo agora da Hanoi, o todo tem que ou tá agora lá só na sai membro do governo central,
Agora começa a discutir, fala sempre com o administrador, sempre com o secretário, sempre com o outro senador. Normal, legítimo. Mas o Rússia, que o governo iranê, rala o plano para o iranê, porque estamos tem que até no nosso, Eva vai sair administrador, né? E sai para a tal saída. Lá os derrona, há o coordenador fretali, há o governo central, então há o tem que sair administrador. Bele duni. Bele duni. Mas se aí tem estrutura partido, nem toma uma que toma para o governo central, depois toma para regional, toma para o partido lá irrona. Agora, o partido tem que criar condições para é uma ser bem o partido, né? Belo serviço. Belo serviço de aquilo. Não é, mas o partido tem que errar. Tem que criar condições para é uma ser belo serviço. Agora, se o outro está no governo, se o outro está no. Agora, né? Se porque é uma outro membro do governo, né? Havatamar é uma membro da Comissão Política Nacional, né? Então, horas da Comissão Política Nacional, né? Sai governo, né? E depois saída, mas quem está em governo, nem fala, né, perseguição política, nem não sei o que mais, nem botar nem outro. Agora lá, é uma que mais não vai, sim, militantes fretilizam, e daqui a rua uma liderança para pela e força, porque eu, antes, a tua Hatama, moro com a Hatama, é uma membro do Comitê Central, membro do Comissão Política, secretário-geral adjunto para o governo. Primeiro-ministro lá sem dúvida. Fretilini nem apoio nem ia do Nicola, ia. Hatama nem, mas é uma militante, né? Se dúvida, até calma, calma, calma. Calma lá. Até, how can they apoio, né? How apoio do Nicola? How can they apoio, how can they apoio, how they apoio do Nicola? Tanto calma, mas que terra é. Porque how você começa a ponderar, começa a ter tuito. Camarada secretário-geral adjunto José Reis, para o governo, nem tempo para partir, menos ou não. E nem há um. Pois é, nem há racismo, ui, há um tem que obrigar nem a que decimos fazer. Porque nem lá foi. Há um nem foi tão longo ainda, oba, acabou. Aba, há um coordenar. Depois, uma quinta coisa. Ah, mas há um sacar. Na Fatim, serviço ao camarada secretário-geral. E a partir disso. Olha, how racing agora e a partir disso, how lafieron. How tamo on a ne, so how evo baru de boko on a de clue haris de, how mok la kui haris de. How tamo on a tamo on a. Por isso, se lá, how mus tamo pa governo, how la kui. E de forma interessante, seu secretário-geral. Ohi, senhor secretário-geral, dia yang kata ke itu ia esperança bot at mana eleição em 2023, né? Esperança bot ma emo hutu, liba militante sobre ele. Saída me tem que halo para depois alcançar para vitória no beque forte em 2023. Depende, e tem a mãe morcira, partido de Niendun, a serviço aos Estados, né? Aldeha, e tem falha, urso, torango. Quando bota de los, o todo de dinheiro. Quando sala, né? O secretário-geral. Secretário-geral, mas quem está. Agora, se ela consegue, tudo for estar mais governo, o secretário-geral, a torna. Né? Quer dizer, o superata sai aqui da zona. Está mais só o governo, sala, está para cima da tama. Durante o bota de ser mas não é normal, né? Sempre que a liderança, sempre que lidera, e agora começa que está o presidente, sai presidente da República, lá foi. Ni hau hano ni herazau ni la koi campur ta tanga de ia partido ni ne e mo balu hano de ni mo ka balu ta ma governo telefona ba presidente lu e te mo presidente partido tem que até te secretário geral hamos te kitama ade o presidente até te mai hau de presidente hau se la hatam hau ia ni razau pa la hatam. How long persegue é meio? How persegue está? How haré panorama, cuis conjuntura, sema que dia que lhe batau e na bama, catau de erra. Mas pronto, e eu vou dizer, né, vou dizer, tenta tu faz mal, faz a nervo, né, nessa sussa. Nessa sussa. Falo, falo de ramo volante, presidente. Né, mas valor.
Agora, desde que eu saí presidente da República, na rua, aquela bicicleta malo, a visita mal. Desde que saí presidente da República, acolhi de telefone, mas o Susser. Susser também ia cuidado, não? E também nem a caldeira. Depende do serviço rua. E do partido dele. Estrutura partido tem que funcionar. E estrutura partido funciona para. For apoio de a estrutura partido e a base, mas tem que funcionar for apoio do governo. Para governo nem quando se ia resultado que dia para o povo, nem ajuda fraterniza. Nem ajuda fraterniza. Tanto partido tem que funcionar. Segundo, governo tem que funcionar. Liliu, Fratellini, é um membro do governo, se é no setor, se é, tem que dar algo. E que significa setor de nome? Educação, exato. Saúde, infraestrutura, coordenação econômica. E o Ministério Sira, que Ita Latama direto, Ita não coordena, Ita não tutela. Organigarama, o governo não é, mas Ita não é Duni. Tamba Sira, tamba, primeiro-ministro, foi confiança para Fretilin para atuar dia. Ita. Agora, se o outro lugar não funciona, Roto. Ao fiar, que até que isso se manda muito. Ao até né, agora, a partir do que se era Valo Mouris, foi Mouris dentro, se tal se tornaram forte. Ou forte, ou tem que atuar o lugar, ou forte, que ela é forte. Né? Ou se tornaram forte, mas sai forte lá. Né? Mas pronto, e lida com ele direito. Valo forte, valo na arte, o tal. E vai ver, né? E todos os atletas se matam, os cotos para a haloida dele. E todos os atletas. O objetivo é fazer Fretilin, né? Partir do Kiki para Fretilin lá para Maná. Mas nem os mim pedisse o bolo. Mas, Sr. Secretário-Geral, sentiu a existência do Partido Kiko em Kunze e a Dalma Tafá? Há aí dúvidas, há aí provas tal. Há aí provas tal. Mas a verdade, mas há uma satânica que se agora lá o que é mala reta. Lá o que é mala reta. Lá liga essa. É, mas se era o Ulu, mas sai os Fretilin, há o partido selo, se eles não vejam toda. Se eles não vejam toda. Se há uma que. Vai bula cara que sai os Fretilin para o partido selo, pois há lá, se lá ia influência, que há o ia agora. Não está para Fretilin. Fretilin, mas que há abut. E o povo, nós Maria Alcatiri, que é sério. Lima dia abu dia. Dia, hanya sekitar jual tamat tempo. Oh, karib ikut liu. Oh, dia menambah ovens natal sekitar dua siaran mereka akompany program ini. How, akhirnya dia how primer bah militan, the squad of Fretilin sini. Dia how demokrasi for by ita dalang atau for opinion. Demokrasi for by ita dalang atau kontribui bahadia partido. Mas vai ver e o partido não é. Nós temos o livro para cada dia. Não é para quadros militares. E há o tempo de tempo toda, a tu laver mono na fati e a manipulação é uma ser. Não é para quadros militares. Passira, mete na fati e a fertilí, há o belo promete, cada. Serviço, se ralo da fate, a rua agora, dia 1 de julho, de agosto. Agosto. A Horácio começa a tom dia 22 de agosto. Para tu explicar o nosso. A Renan Xanana Guzmão, ralo de caridade para Timor-Leste toma agora.
ini rasi katete hatene hare ona katak pune si halirik nafati bemos la hija umal la hija condicion atu han lor lor ndet mus la hija ir yesi bela haroni ni balansu halu samang ni ukung durati kina sanur risedua gasta osam barbarak 12 miliardi di dollar i povo si kiek na fati precisa farmi caridade para forrar suprimi caixa ida ou fos sacuida ahono inia hane sa ema ia nesse ema boris ia bele tetuba ini uku ne uku ho sucesso ka la ia sucesso aula ku hatet ha ku sudet besanana per halon ibara tapa dia ba khala le uti ha ki bor toma ye ma khalo karidati hao akarak de haro de zembulme i haro solidaridade karidati ne ha ku si ber ni ja si profesores religiosos ba sociais sir ber ha ba hao hare sa politik ani obrigação ba hir hao uku Lori desenvolvimento mais rápido, né? E lori sentido de solidariedade. Então, todos tem que sair da banca. Ita pela halo vai é uma ida ita de sorri. Sair da banca ita pela ajuda. Sair da banca ita pela halo dia que vinha. Ita halo ho lima los, lima caro pela dela até. Lá precisa até. Né, dito para o cargo até. Jeko brigado barak ba susuk ketar jeral di tempo ni beke phone mai RTN i husi hau diki ho iki potomak ang hatam sa brigado ba ubin sa tal spectador sir ni be maka akompanya entrevista eksklusif di on i te sa hasur mal fi fale tempo sil ho program ni be hanesa made ho materi ni sil brigado barak okay.